foi uma etapa dura, um calor danado, mas a gente conseguiu salvar alguns pontos, fizemos 9 pontos hoje, continuamos ali na briga do top 15, um pouco mais distante do top 10. Foi um domingo difícil, a gente não tinha o melhor ritmo na corrida, tive que lutar bastante ali para conseguir manter algumas posições, várias brigas. Agora é trabalhar, tem 3 semanas, então tem uma diferença aí até Londrina, é hora de analisar tudo, recompor tudo e buscar melhores resultados lá.